Don't be fooled by foreign propaganda. Get the latest, trusted scoop on Night City only on N54 News. Que é encrenca? Que coragem, hein? E aí?
Me deixa entrar. Ele está esperando. WNS, N54, até nas redes piratas. Caralho, tu tá em todo o noticiário! E o Jackson? Vai lá no carro? É, tá lá. Morto. Meus pêsames, camarada. E o Helic? Tá aqui comigo. Era o que eu temia. O quê? Saburo Arasaka morto. Você tem noção da merda que você me meteu? Você matou o Imperador, sua majestade, porra! Todo mundo que tá metido nessa merda agora tá morto pra valer, porra! A gente tem que sair de Night City. Não me diga. Liga pra Evelyn. A gente fecha o negócio, pega a nossa parte e some do radar. Tá, senta aí. Vamos ser pragmáticos. A Parker, os Edinhos e ficar longe das cidades. Mas antes, tua fuça toda cagada de sangue. O banheiro é bem ali. Vai lá se limpar. Sou eu. É o transporte que eu agendei. Hoje. Não, não dá pra esperar. Um lugar, eu pago o prêmio. Porta espacial, terminal 4. Suave? Vê, quer se limpar? Tô tão lixo. Tá ligando pra quem? Evelyn Parker? Porra nenhuma. Pras docas. Um parça da minha época de transportes, logísticas. Só isso que tu tem que saber. Agora limpa esse sangue da tua cara. Tá bacana. E aí, qual é o plano? Fica à vontade.
Não dá pra arriscar, Vê. Lembra da nossa primeira conversa? É, parece que eu escolhi o boi na sua. Eu vou te matar, cuzão! Nada de dedo no cu e gritaria, hein? Felizmente, as ruas de Night City estão cada vez mais seguras. Vimos o registro de homicídios cair de 7.103 no ano passado para apenas... Peraí. Você disse que as ruas estão seguras, mas e quanto às rodovias? O quê? Você deve ter ficado sabendo do tiroteio na saída da Rota 1. Demorou meia hora até uma equipe de resposta entrar em cena. Mais de 700 disparos nesse meio tempo. O que houve? Onde estão os atiradores agora? Bem, a polícia de Night City se responsabiliza pela segurança e proteção de todos os cidadãos nos limites da cidade. Não vem com esse roteiro da polícia, não. Ah, seja sincera com os espectadores. Quando eles finalmente vão estar seguros? Quando é que a gente não vai mais precisar sair armado para fazer compras ou para levar as crianças para brincar no parque? A polícia de Night City tá fazendo tudo o que pode. Olha só o seu policial se fodendo. Me parece, não. Não posso te deixar continuar. Tranquilo.
Hoje à noite, eu vou... vim aqui me despedir de todos vocês. Tá jogando a vida fora, seguindo a gente que nem cachorro. Tu dormiu de calça jeans, foi? Tá, mas eu quero hoje. Tá. Faz isso. Tu ainda pode se arrepender. Tu quer me ver desistir? É bem o tipo de coisa que tu faria. Sabe por quê? Porque tu sempre foi um cagão do caralho, Carrie. Aí, eu vou te dar um conselho em nome dos velhos tempos. Larga a mão de ser cagão. Tá na hora de criar o futuro. Adoro quando tu fica puta. O meu sangue ferve por você. Entra aí antes que eu me arrependa. Tá esperando o quê? Superhand! E aí, Sheita? Pode levantar voo. Aqui, coloca isso. Fica com ele, entendeu? Mira! Nada a ver.
Assumindo. Dedo no cu e gritaria. Sair pela janela vai ser foda. Lugan. A grama é verde? Passarinho voa? Gato come rato? Pé de pato é chato? A central não é o seu barquinho particular, Murphy. Bora! Anúncio de evacuação. Transmite em todas as frequências. What? Quem escreveu esse manifesto? Precisa mesmo que eu responda? Porra, Johnny. Aloprou de... Vamos! Se prepara! Arregaça a porra toda! Esse era o nome da bomba? Vambora! Lado Delta! Demolitron. Pega fogo, cabaré. Elites da Saca chegando! Simbora! Atira nos cabos! Terminei ainda. Preciso colocar isso na sub-rede deles. Porra, eu sabia! Nunca foi pela Arasaka. É coisa da Tied que você tá pegando, não é? Não é como se você fosse entender, Rogue. Tu tá sozinho nessa. Eu vou te dar 4 minutos se ainda quiser carona pra sair daqui. Trava da porta aberta. Tem palhaço da Arasaka vindo aí. Te amo, Aranha. O mundo todo me ama. Porra! Homem abatido! Cubram a posição dele! Se protege! Ah!
Fechando o ponto de acesso. Conecta. Tá suave. Estrangeiro, né? Só queria saber se a gente conhece alguém que consiga mudar o protocolo da sub-rede. Engraçaralho pra cadinho. Tu vai ajudar ou não? E macaco gosta de banana? Tá na hora de pegar as mariolas. Valeu, Murph. Agora, só por precaução... Santa Cibernética. Tamo na TV. E agora a Torre Arasaka. A evacuação continua depois de uma organização terrorista não identificada lançar um manifesto com ameaças de violência. Segundo o comunicado dos terroristas, eles pretendem derrubar um monumento ao colonialismo corporativo. O prefeito de Night City, Mbole Ebunike, emitiu uma declaração afirmando que vai aplicar toda a força da lei em reação a qualquer ato de terrorismo. Agora para o nosso repórter em campo na Torre Arasaka. Vamos ver se ele consegue esclarecer a situação com o desenrolar dos eventos. Beleza. Vamos cair fora. Estão se movimentando. Pro telhado, rápido. Eu te falei, Johnnyzinho. Falei que ia te fechar um dia. まだ生きています。わかりました。向かいます。Tentando outra vez. Seus comparsas, quem são? Como conseguiram material de fissão? Vai dar uma chance pro policial gente boa lhe dizer alguma coisa? Vai lá. A qual organização terrorista você pertence? Como vocês conseguiram material de fissão? Thank you.
外せ。直接話をする。Ai, porra! Agora já era! Meu marido morreu naquela torre. Mas tem destinos piores do que a morte. Eu não queria que ele morresse. Naze, kono yuna koto. Por que fez isso? Pra acabar com essa loucura que tu dissemina. Hito wa uso tsuki, jibun jishin o azamuku. Daga sha wa chiga. Sha wa yuben daga, karera wa keshite uso wa tsukanai. Shisha no kotoba ni wa tsutsumashisa ga aru. Hajimero. Aí, quem é você, hein?
é mais pesada do que parece. Ô, coleguinha, escuta aqui. Eu fiz exatamente o que pediu, então tá na hora da gente... アラサカ様、お父様の殺害犯を見つけました。この女で間違いありません。はい。1時間後には着くかと。 Me ajuda. Cala a boca. Tá me ouvindo? Preciso da tua ajuda. Desmaie outra vez que você vai ver. Fica de olho aberto. Nós dois precisamos de auxílio médico. Conhece algum mecânico de confiança? Eu conheço alguém. A gente precisa de um mecânico. Irago. Vai arrumar pra gente. A gente tem que chegar lá. Liga para alguém. Qualquer um. Por que não se livra de mim? Sou peso morto. Telefona. Beleza, beleza.
Saudações. Meu scanner indica que você está fora da área de serviço. Só vem. Me pega aqui. Preciso chegar à esotérica da Mist. É lá que eu vi que... Claro. Um veículo está a caminho. A previsão de chegada é de até... O que tu tá fazendo? Ei! Conexão pessoal danificada. Por gentileza, use o plug abaixo. Deve haver neurosoquetes auxiliares entre os linfonodos abaixo do esternocleidomastoide. Se eu pegar uma veia sem querer, ela vai morrer. De fato, ela também morrerá se você não fizer nada. Acho que encontrei o soquete. Agora faça a conexão. Bota ela pra dentro. Não consigo segurar. Eu preciso descansar. Esse sangue é seu? Misty! Tá insana. É choque neurogênico. Ela está morrendo. Vou ter que cortar o uso hospital. Não tem outro jeito. Há um risco de... Eu sei o que estou fazendo. Como é que era, tá? Demorando mais pra melhorar do que tu, mas melhorando. Vê, tu tá aí? Ai, minha cabeça. Como é que você tá? Sei lá, Vic. Zumbido no ouvido e não tô vendo porra nenhuma. Essas alucinações, descreve pra mim. Luzes fortes, muito barulho.
Tô num palco, não consigo respirar. Sentindo muito ódio. Aí soltou tudo no microfone. E percebo que não adiantou nada, eu não me sinto melhor. E aí? Promete que não vai rir? Eu planto uma bomba na Torre Arasaka. Não tem motivo nenhum pra rir. Eles me mataram, Vic. Nunca tive tanto medo. Foi real demais. Até para um sonho lúcido. Não era sonho, Vi. Era lembrança. Tem um constructo de personalidade no Kako. Esses sonhos são do passado dele. Peraí, tu tá dizendo que tem um terrorista de verdade na minha cabeça? Nesse momento? Exatamente. Johnny Silverhand. Teve seu momento de fama uns 50 anos atrás. Bomba no QGA. Ouviu falar? Foi ele. Dizem que ficou soterrado sob os escombros. Enfim, não é isso que importa agora. Você nunca me olhou desse jeito, Vicky. Que foi? Olha, você... não tem muito tempo. Como é que é? O biochip é basicamente uma bomba. E o pavio já acendeu. Tu não tem muito tempo de vida. Algumas semanas. Semanas. O constructo do Silverhand tá apagando a sua consciência. Tomando aos poucos o seu corpo, até chegar o dia em que você vai sumir. Vê, você tem que entender isso. Tu vai dar um jeito em mim, né, Vic? Se pudesse, eu daria, Vê, por acreditar. Mas isso tá muito além do que eu sei fazer. Tu é o melhor dos melhores, Vic. Por que não pode me ajudar? Quer a história toda ou só um resumo? Não me esconde nada. Nenhum detalhe. Certo. Tinha... tem um construto. Uma psique no chip. Do Johnny Silverhand. Tu inseriu na tua unidade. Nada aconteceu, né? Até tu morrer. A bala do Dexter deixou na cabeça. Mas como a gente volta de um negócio assim? Baixo calibre. Tu teve sorte, mas também por causa de outra decisão errada do Sr. Deschon. Os nanitos do chip começaram a consertar os danos. Eles pegaram tua mão e te convenceram a não seguir a luz. Tu é o Dr. Victor e eu sou o teu monstro. Seu corpo é só um corpo. Você pode modificar ele, substituir com cromo. Caralho, pode arranjar um corpo novo. Já a tua mente? Ah, aí é outra história. Da perspectiva do biochip, suas células cerebrais são um tumor que precisa ser eliminado. E o seu corpo, uma casa vazia para guardar o construto. Então esse terrorista do caralho quer me eliminar e pegar o meu lugar, o meu corpo. É involuntário pra ele. Automático. Inevitável. E nenhum de vocês pode impedir isso. A gente não pode simplesmente tirar o chip? Ou desligar? As duas coisas estão fora de questão. Tu morre imediatamente. Puta merda, eu me lembrei de um negócio que eu vi na TV. Qual era a porra do slogan? Alguma coisa com alma? Preserve a sua alma. É isso. Serve pra você se comunicar com seus construtos. Talvez, mas é um protótipo, pelo que parece. De algum jeito saiu dos laboratórios da Arasaka. Vic, você tá sempre do meu lado.
Se não tiver nada que tu possa fazer pra me ajudar, então... Porra, que merda eu vou fazer? Me diz, por favor. Vic. Eu queria saber, menina. Misty. Tu tá pedindo muito de um coroa das antigas feito Vic. Vê, hora de ir pra casa, vai. E aí ele morreu. E eu achei que ia morrer. Com ele dormindo. O sono é um pequeno presságio da morte. Do inevitável. Na verdade, eu nem sei se eu tô acordada agora. Quer dizer, eu podia já estar morta, né? Não vale a pena se preocupar com isso, vê? Bora! Toma, um remédio pra você. Bloqueadores ômega. Se tomar com frequência, vão impedir o progresso tão avançado. E também deve manter esse seu hóspede aí calmo, quieto. As pseudoendotrizinas são minhas. O efeito é oposto. Vai acelerar as coisas. Liberar o demônio, digamos assim. Tá me dando um remédio pra provocar o puto? Pra ele me matar mais rápido? Escuta, você vai ficar bem por um tempo. Mas daqui a pouco pode ser só sofrimento. Eu tô te dando opções, meu bem. Dá pra enganar o cérebro. Analgésico faz a mesma coisa. Sua psique vai morrer, vê. Você vai sentir o seu antigo eu sumir. Vai chegar uma hora que nem vai se reconhecer mais. Vai ser assustador. Vai ser doloroso. Mas não tem que ser assim. Pra que caralho eu preciso de comprimido? Melhor enfiar logo a arma na boca e dar um tiro. É, aí tu mata duas almas. É o que tu quer? Eu tenho que deitar. Aqui, outra coisinha pra você. O Victor tirou isso do seu crânio. Um talismã da sorte? Promete que vai tentar dormir um pouco. Tu não ouviu? Minha doença é terminal. De que isso adianta? Não fala besteira. Enquanto você não morrer, há esperança. E não deixa ninguém te dizer o contrário. Tu acha mesmo que eu consigo sobreviver a isso? Claro que pode. Quer dizer, você já morreu e voltou uma vez, né? Tu é um amor, Mist. Valeu. Boa noite, Vê. Sonha com os anjos. Gratidão.
A gente tem que cair fora, sacou? Eu vou matar qualquer um que ficar no meu caminho, inclusive você. Preciso de um cigarro. Onde é que tu guarda os teus?